A partir das imagens do veículo, dá para imaginar a violência do acidente que vitimou o empresário do ramo de eventos e executivo de vendas João Paulo Marreiro Zambon, de 33 anos. O fato aconteceu por volta das 8h30 da noite do último sábado. O Nissan em que ele e Marina de Figueiredo Loureira, de 26 anos, estavam, seguia pela rodovia Antônio Machado Santana, a SP 255, sentido Ribeirão Preto. Quando, no quilômetro 61, na divisa entre os municípios de Américo Brasiliense e Santa Lúcia, o carro simplesmente atravessou a pista contrária, bateu em um barranco e foi arremessado ao ar, caindo alguns metros adiante. De acordo com as marcas no chão, ele teria capotado por cerca de 50 metros até parar em uma ribanceira. Destroços do veículo e objetos pessoais ficaram espalhados pelo trajeto. O carro parou tombado. A lateral esquerda do veículo onde estava João Paulo ficou completamente destruída. No veículo e no chão, muitas marcas de sangue. João Paulo ainda chegou a ser retirado do veículo com vida, mas morreu enquanto era atendido, dentro da ambulância do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU. Marina também foi levada pela unidade de resgate ao Pronto Socorro do Hospital São Paulo com uma fratura na clavícula e várias escoriações. Após ser medicada, a mulher foi liberada. O trânsito na rodovia não chegou a ser prejudicado. Na pista não havia marcas de frenagem. Apenas no início do acostamento era possível perceber onde houve o primeiro impacto. No carro, as polícias rodoviária e científica encontraram algumas latas de cerveja uma delas aberta e outras latas de energético. Faz parte do procedimento do Instituto Médico Legal colher amostras de sangue para saber se o motorista estava dirigindo sob efeito de álcool. O laudo com as causas da morte e também do acidente devem ser divulgados em no máximo dois meses. Além de empresário, Zambão era estudante de publicidade e trabalhava em uma revista local. O corpo dele foi sepultado ontem à tarde no cemitério São Bento.